Olha, deu. Tá ao vivo. O nome dela é Jennifer. Minha estrela do Tinder. Gente, vocês viram que o Gabriel de Jesus morreu? A gente tava aqui na sala. E a gente tava aqui mexendo no Instagram, né? Aí, do nada, eu fiz... Aí a mãe falou assim, que foi, Fábio? Aí eu falei assim, mãe, o Gabriel Diniz morreu. Da minha mãe, quem é o Gabriel Diniz? Eu falei, mãe, eu quero cantar Jennifer. Ai, nossa, a gente tá muito triste, olha aqui, deixa eu virar a câmera. A TV ali passando. Muito triste, a gente tá vendo aqui, eu tô muito triste, eu quero me dar oi. Oi, gente! A Fábio ficou triste porque ela usava muito a música dele, né, Fábio, nos vídeos? O nome dela é Jennifer. Eu encontrei ela. Agora nem tem mais graça a cantar, né, gente? Infelizmente. Mas será que é verdade? Será que já foi confirmado já, né? Já. Ai, tô bad. Eu vi, acabou de passar. O que aconteceu com ele? Ele tava no avião indo pra. Acho que a festa da. Ele fez um show lá no Nordeste. E daí ele tava voltando de avião pra ir no aniversário da namorada. E daí o avião caiu as rodas, tava inválido. Não, como que fala que não podia andar? Não, isso aí é uma outra notícia que saiu, que a gente viu que o avião não tava certinho. É. Mas... caiu roda do avião e eles caíram, sobreviveu um, e não é o Gabriel Diniz. Eles falaram. Quem disse que sobreviveu um? Todo mundo tá falando que só sobreviveu um. E ali disse que virou um corpo do Gabriel Diniz e ele tava morto. Meu Deus, olha, gente. Como aconteceu agorinha, a gente não sabe de tudo. O que ela tava falando do avião não ser permitido é uma notícia que a gente viu no Instagram, que, por exemplo, o avião não estava apropriado para voar, mas mesmo assim liberaram. Então isso aí vai aparecer nos jornais, só que a gente não sabe ainda porque aconteceu agora. Vamos ver como que tá o Instagram dele lá? Vamos. E foto dele, na hora que ele morreu, tava com 40 mil curtidas, né, Fábio? Sim, agora. Que ele postou hoje. Vamos ver com quantas que tá agora. E tá todo mundo comentando. 332 mil. Mostra a foto, a última foto que ele postou hoje de manhã, gente, ó. Não, foi ontem à noite. Foi ontem à noite? Vamos ver o que os famosos estão comentando lá na foto dele? Vamos. Deixa eu mostrar. Peraí, tem como virar a câmera pra eles verem? Aqui, gente. Gente, olha o foto eu dele. Olha, MC Loma, estou orando. Alfinetei só essas mãozinhas. Camila Loures orando. Camila Loures. Quem mais, Fábio? Deixa eu ver. Henrique Diego, fala que é mentira, irmão, por favor. Ai, tadinho do Henrique Diego. Vamos, quero ver o resto. Pera, eu tô vendo que eu conheço, gente. Faça devagar. Olha, dá pra ver aqui? Faça devagar. Todos esses comentários. Todos esses, gente, que tem o símbolo azul aqui, ó. Esse pontinho azul é porque são pessoas bem famosas. Isso. Ai, gente, eu só sei que muita gente comentou. Lucas Rangel. Aqui, deixa a Fabiana. O que o Lucas Rangel falou? O Lucas Angel, eu acho que ele só colocou emoji. A Nazaré Amarga, meu Deus, sem acreditar, cancelou 2019. Tadinha. MC Lan, não sei o que falar, irmão, seu sorriso é muito importante para nós, meu aliado. Estamos em oração. Que Deus abençoe. Que Deus abençoe cada pessoa que esteja nesse avião e conforte e proteja a família de cada um. Passa devagarinho. Tão Elis. Tão Elis. Que mundo louco, irmão. Lucas. Ah, Lucas. Que Deus, em sua grande bondade, possa receber. Ah, um monte de gente famosa. Ok.
Gente, talvez, olha, eu vou fazer a live, vai desligar sozinha quando ela quiser desligar. Porque o meu iPad tá com 4%, mas 10%. Não sei, dá pra ver? Abaixa aí a tela pra ver. Acabou de aparecer aqui. Ah, não, mas dá tempo. Vamos fazer ela mais uns 2 minutos e a gente desliga. Ele fez uns stories há 4 horas. Gente. Sim, mostra os stories aqui pra quem não tem Instagram. É. A Fábio vai entrar lá nos stories dele, gente. E, ó, gente, explicando o que é story pra quem não tem Instagram, que eu sei que tem muita criança aqui que não tem. Dentro do Instagram, tem uma ferramenta que são os stories. A gente posta lá e só fica 24 horas aquela postagem. Aí olha o que ele postou algumas horas atrás, olha. Quantas horas atrás, Fábio? Esse é 6. 6 horas atrás. 5. Não brinque com o furico de ninguém, não, viu? Olha, gente, 5 horas sim. Atrás ele postou. Ah, ele tomou vacina 5 horas atrás. Tratado, amigo, não tem condição, não. Pula. Aí é um repost. Ah, ele tava postando tipo o hotel que ele tá. Pula, Fábio. Aí acabou. Ai, que dó. Vamos ver a foto dele de novo, gente. Ó, a última. Ele fez esse show ontem à noite. E postou ontem à noite também. É. Ai, gente, que triste. Que triste. Deixa eu ler os comentários de vocês. Muito triste. Tá passando sobre isso no SBT. Coloca no SBT. Ai, peraí, gente, vou pôr. Ali ele, ali ele. Ah, é, tá passando, mas eu vou lá no SBT que estão falando. Peraí, galera, tô indo. Vai lendo os comentários, fala. É. Que triste, tipo, que pena. O que aconteceu? Olha lá, gente, tá passando ele mesmo. Morreu, vira a câmera, gente. Tá? O Gabriel Diniz. Olha lá, gente. Tá passando sobre ele. Nossa, todos os canais estão passando. Globo, SBT, Band, Record. Sim, vamos ler os comentários, vai. Ai, nos Estados Unidos, pega SBT. Explica aí, mãe. Sim, tá? Gente, todos os canais. A gente tava assistindo na Record, agora tá, ó. Vira a câmera pra eles verem de novo. Olha lá, ó, tá passando no SBT, eu vou focalizando. Só que agora tá passando outra notícia. Deixa eu ver aqui. Coitado, não, muito triste a morte do cantor, tô chorando. Ai, gente, mas tipo, do nada, né? A do gente nada. Não espera. Ah, acabei de olha descobrir ali, gente, que ó, triste. Mostra lá. Olha lá. Urgente, morre cantor Gabriel Diniz. Nossa, o avião caiu dentro de um rio. Que loucura. Ai, gente. O gente morre. Olha um monte de gente. Será que o corpo dele tá lá? Eu acho que já tiraram o corpo dele. Como ele morreu? Um acidente de avião. Um avião dele caiu. E ele morreu. Mas assim, a gente não sabe muita coisa ainda. Pelo fato de que aconteceu agora, né? Meu Deus. Tá. Esse ano só está acontecendo tragédias. Gente, só teve um negócio lá dos jogadores de futebol. Não, isso faz mais que um. Não. Que pegou fogo lá no... Ah, é verdade. Verdade. No, onde eles estavam dormindo, na né? Na escola também. Teve. Na escola lá de... Do Brasil, como que chamava? Já esqueci o nome. Suzana. Verdade, gente. Aconteceu muita coisa ruim. Vamos pedir pra Deus, né? Pra cuidar dos nossos corações. Pior que verdade, esse ano tá todo mundo morrendo. Eu já tinha até me esquecido, gente. Juro. De tudo isso que tava acontecendo, mas... Ô, gente, aquela época que teve a... O massacre lá de Suzano, não é massacre? Olha lá, aquele atentado na escola, a Fábio sofreu muito. Ela ficou uma semana sem dormir direito pensando naquilo. Tô muito, muito triste mesmo. Esse ano é o pior de todos. O Gabi? Não entendi. Qual que é? Aqui, ó. De todos o Gabi. Ah, deve ser Gabriel. É o Diniz. Ah, tá. Meu Deus, Fábio, você é melhor youtuber, muito obrigada. Isso só acontece tragédia. Como é triste isso, que conforte os corações da família dele. Tanta gente morrendo. Onde tem foto, sabe? Não, aqui, olha. Peraí. Ali tava mostrando. Olha lá, a polícia resgatando, ó, os corpos.
Nossa, eles estão duros. Segura, Fábio, sem mexer que eu vou fazer um negócio aqui. Olha, gente, como que só tá no Instagram, vira, ó. No Instagram só dá ele, ó. Tudo que você vai passando vai aparecendo foto dele, ó. Ó, todo mundo, o Kevinho. Nossa, o Kevinho postou, vamos ver o que, que ele escreveu, eu vou curtir. O que, que ele escreveu, Fábio? Pera, coloca mais ali, aqui, ó. Apesar de poucas vezes que nos vimos, era claro que quando você era uma pessoa do bem. Fez um texto bonito. Aí, ó, outro aqui, vamos ver quem foi, o Dan Lelis, nosso parceiro. Tá. Aí vai passando outras pessoas, claro, né, gente? E assim por diante. Ali, nossa, mostra aquilo. Quem? Ai, meu Deus. Aqui. A G? Não, isso aqui. Ai, que lindo. É o fã clube. Muito obrigada, Vaiden das Lantinas. Olha. Com certeza tem uma música, mas é que tá sem som. Olha aí, ó, a Vine das Landimas que fez. Vamos curtir? Curtimos. Olha isso, gente. Eu ganhei um hoverboard. Ele tá carregando, né, mãe? Aham. Uhum. Não acredito. Você conhecia o futebolista? Nossa, que triste perder pro cantor. Um canto maravilhoso. Que pena, eu gostava tanto dele. Isso. Tá bom, vamos finalizar, tá? Gente, vou finalizar a live, a gente tá com 5%. Porque tá com pouco. Gente, vamos fazer mais lives, né, Fábio? Sim. Então foi essa live, espero que vocês tenham gostado. Deixa aqui se vocês querem mais lives. Porque tá dando pra comentar na live, eu não sei. Então vamos combinar assim, se eles quantas lives eles querem por semana? Uma por semana, uma por mês? É. Uma por semana, uma por mês, uma por ano. Ah, não. Que daí vai ser live louca, assim. Ou falando de alguma coisa que tá na mídia, alguma notícia. Vamos falar. Ou a gente, quase que a gente fez uma live pra comentar sobre a briga do Carlinhos e do Whindersson. Só que a gente ficou com medo, né? Porque a gente não quer, assim, tomar lado de ninguém. E se a gente fizer do lado de um ou do outro, a gente não tá, né, Fábio? Isso. Porque a briga é deles, mas a gente ia fazer. Então, assim, a gente vai fazer live quando tiver um assunto diferente na mídia, né? 5 por semana, a live é muito boa. Ok. Ah, então vamos fazer uma por semana. Isso. Mas coloquem nos comentários. Um beijo, gente, e até a próxima live, que está aqui perto. Tchau!